Thank you.
servidão.
Sabiam.
várias. Gargalhando bem na cara do perigo. Correndo rente a pele inacabada. Sinto que as sombras me espreitam. O reflexo na vida se estilhaçada.
Thank you.
Desde então, a mentira vive viajando ao redor do mundo, vestida com as roupas da verdade, satisfazendo as necessidades da sociedade, porque percebeu que o mundo não tem nenhum desejo de encontrar a verdade nua. Assim Brasília foi concebida. No deserto, Brasília não é a decorrência de um plano regional, mas a causa dele. A sua fundação é que dará ensejo ao desenvolvimento planejado da região. Trata-se de um gesto de sentido ainda desbravador, nos moldes da tradição colonial.